mostrar para vocês como limpar uma curvina. A curvina, você não pode colocar a mão na guelra dela, ela machuca a gente. Então o que você faz? Você pega ela aqui, dá um corte nela, nessa parte aqui na guelra. Assim que você cortou essa parte, você pega a faca por baixo, aqui, por baixo dessa parte, joga para cima, coloca a faca por dentro dessa, da guelra dela aqui, ó. Aí você puxa. Você vai puxando, que a guelra sai sozinha, não precisa pôr a mão. Aí é só abrir a barrigada dela aqui, ó. Você cortou essa parte aqui, ó, só lavar essa parte de dentro aqui, ó, tirar a sujeirinha aqui, tirou a barrigadinha dela aqui, passar uma água, fica beleza, tá limpa a curvina.